Vamos para a primeira rodada de perguntas que o computador está processando. Valendo R$1.000, aí vem a primeira pergunta. Posso perguntar? Certa resposta. Vamos ver qual é a pergunta que vale R$2.000. Você tem certeza? Certa resposta. Vamos ver qual é a pergunta que vale R$3.000. Está certo disso? Que pena. Você errou. Vamos para a primeira rodada de perguntas que o computador está processando. Valendo R$1.000, aí vem a primeira pergunta. Posso perguntar? Certa resposta. Vamos ver qual é a pergunta que vale R$2.000. Você tem certeza? Certa resposta. Vamos ver qual é a pergunta que vale R$3.000. Vamos lá. Você tem certeza? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale R$4.000. Vamos ver. Está certo disso? Que pena. Você errou.